Fala Nassau, chego trazendo uma ótima notícia do nosso Mengão, mas antes deixa seu like e se inscrever no canal para mais notícia do Mengão. Mauro César sobre vitória do Flamengo. Foi a derrota do Antifutebol Atlético. PR adotou postura cautelosa diante do Flamengo e empatou sem gols no Maracanã. Mas Luiz Felipe Scolari repetiu a estratégia na Arena da Baixada e acabou eliminado ao perder por 1-0, com um gol de bicicleta marcado por Pedro depois de uma longa troca de passes do time treinado por Dorival Júnior. Na live do Mauro César, transmitida pelo canal UOL, o jornalista afirma que o Atlético PR já poderia ter sido batido no primeiro jogo e que a queda do time de Felipão foi derrota do Antifutebol. A derrota do Felipão é a derrota do Antifutebol e uma derrota que acontece em uma jogada que é o que há de mais bonito no futebol: a troca de passes, domínio, imposição e uma manobra belíssima que é a bicicleta do Pedro naquele gol com um ótimo cruzamento do Rodinei, diz o colunista. O que vocês acharam? Deixa aqui nos comentários.